Senhor Jesus, eu sou o pastor Romildo Dal do programa Despertando com Mais FM e também do Galpão da 97. Eu quero desejar a todos um feliz Natal, um excelente ano de 2022. O Senhor Jesus, qual foi a rua que nós ficamos? Que nós chegamos ontem? Aqui na cidade? Lá na igreja, na matriz, ninguém sabe o nome da rua, ninguém sabe. Na igreja. Na igreja da matriz aqui, no centro, que tava tendo aquelas luzes e tal, tem a porta, bomba. É, eu acho que é essa também. Aí é o centro, é? Nós temos a solução e damos garantia real. A Sete Capital está em Porto Alegre e pode reduzir a sua dívida em até 80%. Somos a maior empresa do Brasil neste segmento, com quase 20 anos de atuação nesta área.